A TV Atalaia divulga a partir de agora a primeira pesquisa sobre a preferência do eleitorado de Aracaju para a escolha do prefeito da capital nas eleições deste ano. A sondagem foi realizada pelo Instituto Paraná, uma das mais renomadas empresas de pesquisa de opinião do sul do país, e ouviu 800 eleitores entre os dias 8 e 12 de setembro. A pesquisa foi registrada no Tribunal Superior Eleitoral. Sob o número SE07518-2016. O grau de confiança é de 95% para uma margem de erro de 3,5%. De modo estimulado, os eleitores responderam a seguinte pergunta: Se as eleições fossem hoje e os candidatos fossem esses, em quem você votaria? João Tarantella, do PMN, aparece com 0,8%. Sônia Meire, do PSOL, 2,8%. Vera Lúcia, do PSTU, tem 4,6% da preferência. Doutor Emerson, da Rede, 5,9%. João Alves Filho, do DEM, tem a preferência de 10,3% do eleitorado pesquisado. Valadares Filho, do PSB, 20,8%. E Edivaldo Nogueira, do PCdoB, 36,3%. Não sabem, somam 6%. E não votariam em nenhum dos candidatos, 12,8%. Os eleitores também responderam sobre um eventual segundo turno entre Edivaldo Nogueira e Valadares Filho. Valadares Filho teria 32,1%. E Edivaldo Nogueira venceria com 46,8%. Não sabem, 5,1%. E não votariam em nenhum, 16%. Se a disputa de um eventual segundo turno fosse entre Edivaldo Nogueira e João Alves Filho, os resultados foram os seguintes: João Alves Filho teria 18,5%. Edivaldo Nogueira ganharia a eleição com 56,3% da preferência. Não sabem, 6,8%. E não votariam em nenhum dos dois, 18,5%. O Instituto Paraná também perguntou, a pedido da TV Atalaia, aos 800 eleitores aqui da capital: se as eleições fossem hoje e os candidatos fossem esses, em quem você não votaria de jeito nenhum? João Tarantella foi rejeitado por 6,1% do eleitorado. Doutor Emerson, por 10,4%. Sônia Meire tem rejeição de 13,8%. Valadares Filho, 14,2%. Vera Lúcia, 17,6%. Edivaldo Nogueira, 18,3%. E João Alves Filho ficou com um índice de rejeição de 55,5%. Poderiam votar em todos 6% e não sabem 9,8%. Sobre o posicionamento para a eleição de vereadores, os eleitores responderam a essa pergunta. Se a eleição para vereador de Aracaju fosse hoje, você diria que já sabe em quem votar para vereador 32,9%. Ainda não sabem em quem votar, 46,3%. 18,1% disseram que pretendem anular ou votar em branco. E 2,8% não sabem ou não opinaram. Os eleitores de Aracaju avaliaram, a pedido da TV Atalaia, os governos federal, estadual e municipal. O governo Temer foi aprovado por 24,1%

já a administração da capital recebeu a aprovação de 20,9% do eleitorado entrevistado e a desaprovação de 75,3%. Não sabem avaliar ou não opinaram 3,9%. Até o final deste mês de setembro, o Instituto Paraná fará outra apuração da preferência eleitoral aqui em Aracaju.